Turma, hoje quero falar para vocês sobre um novo método que a gente criou para ganhar dinheiro criando galinhas. É isso mesmo. Esse novo método fez com que eu saísse aqui do sítio de zero de receita com criação de galinhas para um faturamento de 5 dígitos. É isso aí. E eu quero falar isso tudo para vocês. Está lá no nosso curso Galinhas Lucrativas e o link está aqui na descrição. Corre lá, são poucas vagas, já tem mais de 150 pessoas já participando e ganhando dinheiro criando galinhas. E você está perdendo. Perca tempo. Hoje eu vou ensinar para você a ter uma melhor produção das suas aves, seja de ovos, que seja até mesmo de aves de corte, ou até mesmo ovos férteis, em apenas 30 dias. É isso mesmo. Com essas dicas que eu vou dar para você agora, em 30 dias você vai mudar a realidade do seu criatório. Então vamos lá as dicas. Dê uma alimentação correta para as aves e com alimentos de qualidade. O que é alimentação correta, Rodrigo? É uma ração de qualidade. Não adianta você querer dar alimentos de qualquer jeito e querer que a ave produza a quantidade que você deseja. Não. Tem que ter uma ração balanceada, com os ingredientes adequados. Você pode sim dar alimentos alternativos. Pode dar couve? Pode. Pode dar, vamos ver aqui, alface, na quantidade proporcional, certinho? Pode. Sem exagerar? Pode. Pode dar outros tipos de legumes, verduras? Pode sim. Mas que não ultrapasse 30% da alimentação total dessa ave. Ela tem que alimentar da ração, porque a ração é o alimento que vai dar a base para ela produzir bem, se desenvolver bem. Então dê o alimento de qualidade para você ter também a produção que você espera. Se você tem uma produção de ovos para consumo, aplique o programa de luz. O programa de luz vai fazer com que as aves aumentem muito a produção. Então se você ainda não aplicou o programa de luz, você tem que aplicar imediatamente. Mas o que é programa de luz, Rodrigo? Basicamente, você vai aumentar o tempo de incidência de luz dentro do galinheiro por um período a mais. Vamos dar um exemplo? A luz do dia, geralmente, ela inicia o dia, vamos supor, 6 horas da manhã e acaba 6 horas da tarde. Deu 12 horas. As galinhas precisam em torno de 17 horas de luz para elas botarem a quantidade máxima que elas podem. Dessa forma, você consegue ampliar a sua produção de ovos e ela vai botar muito mais. Com a produção de luz, eu vou te falar que você pode aumentar até 50% da quantidade que suas galinhas botam. Então, um programa de luz é essencial para você ter uma grande produção de ovos. Selecione a linhagem correta para você trabalhar. Não adianta você querer trabalhar com galinhas que servem para um propósito e querer adicionar para outro propósito. Eu já vi demais isso. Às vezes a pessoa compra label rústica, pescoço pelado, e se empolga porque no início ela bota bem e quer trabalhar ela com venda de ovos. O que vai acontecer? Ela come muito mais do que uma poedeira e a produção dela vai te dar uma produção de ovos? Vai te dar. Mas não a quantidade que uma poedeira, por exemplo, como uma Embrapa, como uma Azul e outras aves dão. E vai ficar inviável financeiramente. Então por isso você tem que ter a raça correta para o que, tipo de criação que você quer. Não adianta também você comprar a Embrapa já pensando em vender ela para corte. Ela não é para corte, ela é para produção de ovos. No final você pode vender ela para corte? Pode. Mas o pensamento dela é o quê? Produção de ovos. Então ela tem que botar bem para te dar o retorno em ovos. E não te dar o retorno aí em carne, que não é a ideia. Da mesma forma, não adianta você adquirir uma ave de raça pura e querer vender ovos de consumo com ela. Não, ave de raça pura é para melhoramento genético, ave de raça pura é para você melhorar o que você já tem ou vender ela como raça pura. Então você tem que vender o quê? Ovos férteis. Indigante é a mesma forma. Não adianta você pegar a indigante e querer produção de ovos com a indigante. Não vai dar, ela bota pouco. Então por isso você tem que ter a linhagem certa, a raça correta no mercado que você quer explorar. Dessa forma, com certeza você vai ter sucesso. Uma outra dica para 30 dias você com certeza eliminar qualquer problema da sua criação é manter o seu criatório e suas aves livres de doença. Ah, Rodrigo, mas é muito difícil. Não é muito difícil não. Basta você vacinar suas aves, basta você manter o ambiente limpo, basta você fazer a higiene correta das aves do bebedouro, dos comedouros, você vai manter o seu criatório livre de doenças. E, como uma dica a mais para vocês, no nosso curso Galinhas Lucrativas, nós fizemos um módulo extra top de linha com a médica veterinária Thalita Rezende. Ela é PhD, mestrado, ela tem mestrado, doutorado, tudo que você pensar em doenças. E ela fez um módulo com todas as doenças que você pensar de avicultura. E o link desse curso vai estar aqui na descrição. Vai ajudar você demais aí na sua criação. E eu tenho certeza que com conhecimento e essas dicas que a gente está dando para você, você vai em 30 dias mudar totalmente a realidade do seu criatório. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês e se ajudou, curta esse vídeo aí. E se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Valeu, turma, obrigado e até o próximo vídeo.